1, versículo 9. Que em hebraico nós temos Vaitem Elohim et Daniel lechased ulirachamim lifnei sar hasarisim. Bom, em hebraico é isso que está dizendo. Vou fazer análise. A primeira palavra destacada é a palavra hebraica lechased. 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 Esse vocábulo aqui. O vocábulo lechased tem o sentido, aí no texto coloca como graça. Só tem um problema. No texto aqui de Daniel, não era para estar graça. É para estar amor. Era para estar amor. Vou continuar. Vocês entenderam o raciocínio, tá? A segunda palavra hebraica é rahamim. Rahamim. Pronto. Esse vocábulo aqui, ó, rahamim, o português colocou como misericórdia. Mas sabe o que significa esse vocábulo no contexto aí de Daniel? O vocábulo? Sentimento de amor. Tem diferença agora? Ou seja, Daniel foi dado favor e amor na presença do chefe dos eunucos. Então, sentimento de amor. Sabe o que, Daniel tinha? Aí está dizendo, ora, Deus deu a Daniel amor e sentimento de amor diante do chefe dos eunucos. Quem deu, senhores? Deus. Foi Deus quem deu. Ou seja, equivocadamente traduziram os vocábulos errados. Essa é a aplicação correta. Tá? Então, Deus deu um sentimento de amor. Aí você vai falar que amor. Calma que eu vou continuar a leitura. Aí eu vou dizer para vocês o que, os pais das igrejas fizeram. Pais das igrejas, não. O que, o protestantismo fez. E a igreja pentecostal dos dias atuais, ou os protestantes, são herança disso, do protestantismo. Só que os católicos, não sei porque os católicos deixaram, tá? Em Daniel, vou pegar aqui, o vocábulo, deixa eu continuar minha leitura, o vocábulo Raham, no aramaico imperial, nabateu, e no aramaico judaico, tem um significado de amor, desejo de, assim como os rolos do Mar Morto, tá? Já o aramaico palestino, pentateuco samaritano, siríaco, mandaico, relatam os seguintes significados do vocábulo Raham, amar, ter compaixão e amigo. Por isso que eu vim aqui na raiz verbal de Haram, justamente para colocar qual tipo de aramaico era usado na época desse escritor, tá? Para ver se tem a conotação ou qual a tradução em português, colocou na sua Bíblia aí, totalmente de forma equivocada, tá? O que que diz Daniel 14, 2? Daniel 14, 2 diz assim, ó, você pode ir na Bíblia de Jerusalém. Quem tem a Bíblia de Jerusalém vai encontrar Daniel 14, 2, tá? Vai encontrar isso aqui, ó. Daniel 14, 2 diz assim, ó. Daniel era, preste bem atenção na leitura que eu vou ler. Daniel era um companheiro do rei. E era o mais honrado de todos os seus amigos. Prestaram atenção no que eu li? Daniel era o companheiro do rei. Era um companheiro do rei. Volto. E era o mais honrado de todos os seus amigos. Deixa eu puxar pra cá. Isso. No aramaico, a palavra amigos, ou companheiro, foi substituída. Tá? A palavra correta seria rach buhoi, que significa amante. Daniel, parafraseando, ficaria assim, ó. Daniel era amante do rei. E não companheiro, e não amigo do rei. Daniel era amante do rei. Continuo. Rachbuhoi é aramaico singular de Rachma, que significa amor. Tá? Continuo. Os tradutores da Bíblia traduziram a palavra grega simbiotes como favorito, mas isso é incorreto. De acordo com Liddell e Scott, simbiote significa aquele que vive como companheiro.